empresa vai ser destruída por causa da lata. Mas é um dia. É melhor que fica do que voltar no próximo ano. Está tudo. É por aí, mas. Can I speak just a bit? Okay, I can hear. Sorry. Not a friend of mine. Copalama. Claro, claro. Okay. I can't be the other side. Ah, no. I'll tell you back around the other side. Okay, guys, just okay. Over there. 1 minute, please. 1 minute, just please. Just over there. Well, just 1 minute, no, please. You've had enough now. Hey. The kid fisher. Okay. Hey, please. Hey, kid. Katie. Okay. Saber a família. Não te aproximes, vá. Kate! Kate! Ela! Charlie! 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 Thank you! É aquela cinzenta. É, é. Ele vai sair ali, não? Não, não, não. Ele não. Entra, entra. Ah, não é? É. Ele vem do outro. Se não se vai ver, porque... Não, ele vem biraninhado, de certeza. Ele vem de chapéu. Ele vem de chapéu. Não sei se ele tirou. É. Ótimo. Ele está aninhado, ó. Oh. Aninhado. Ele vem aninhado. Olha, não. É Charlie Watts, é. Na maior, tá? Na maior, tá? Charlie! Como eu vou te falar? Está tão bem, Paulo, viste? Ah, porra! Olha, se leva lá para lá. Olha, hoje é. Não, ele está ali, ó. Eles pararam, estão a recuar, ó. Estão a recuar, mano. É a caminhonete que tem que arrancar ali. Não, que eles não saem. Já vem agora. Olha, vem uma carrinha agora, olha, atrapalhação outra vez, ó. Já está, não. Quem é que vem aí? Não, mas este não é o Kit Richard, Não é? É o Kit Richard, é Ronnie Old.
gajo está a comunicar a dizer que já pode descer ou qualquer coisa assim. Aí está tudo. Nuno, obrigadíssimo por trazer os tãs a Portugal, ok? Obrigado a vocês também. Olha, e até... Até à próxima! Até não sei quando! Até não sei quando! Mas sempre, sempre possível! Sempre possível! Uma banda cagando! Exatamente, é isso! Obrigado a vocês, é? Obrigado! Põe o som todo, põe o som todo! Até o Ronnie Hood este! Vamos chamar todos para o gajo! Todos! Ronnie! Ronnie! Hey, Ronnie! Thank you! Ronnie! Ronnie! One more! Ronnie! Ronnie! Isto não vai aproximar mais. Atenção, cala mais um. Arnaldo, tem... Só que isto não dá para fazer zoom, eu sou pequenino, isto não dá para aproximar. Fizeste o zoom no mapa. Vamos para aqui, vamos. Ei, hey, Ronnie! Thank you! Ronnie, say hello one more time! Ronnie! Melhor chegar-se um bocado para trás. Sim, sim, sim. Vai ser no carro da garagem. Vai ser um bocado para trás. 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 Não, não, é desculpa. É chamar por ele, é chamar por ele, é chamar por ele. É chamar por ele. Charlie! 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 Espera aí, espera aí. Charlie! Charlie! Thank you! Ah, grande!